Galera, período de pandemia, todo mundo tá em casa, né? Fica em casa. Então fecha os olhos comigo, fecha os olhos. Imagina aí, ó, você no conforto da sua residência, deitado no seu sofá, com sua televisãozinha ligada, assistindo Marília Mendonça, tocando lá, escutando aquelas músicas de Marília Mendonça. Imagina aí. Para isso, você vai ter que ter um som desse aqui, ó. Se liga só aí na continuação do vídeo, se liga só. Por ela, fique em silêncio, não aponte o dedo, não julgue tão cedo. Ela tem motivos pra estar desse jeito, isso é preconceito. Viveu tanto desprezo que até Deus duvida e chora lá de cima. Era só uma menina que dedicou a vida a amores de quinta. É claro que ela já sonhou em se casar um dia. Não estava nos planos ser vergonha pra família. Cada um que passou levou um pouco da sua vida, e o resto que sobrou ela vende na esquina pra ter o corpo quente. Eu congelei meu coração. Mas se você preferir, ainda tem esse outro modelo. Se liga só, se liga só. O corpo quente, eu congelei meu coração pra esconder a tristeza. 115 minisai, hoje você me vê assim, em troca de calçada. Mas se soubesse o texto da história, me abraçava e não me apedrejava. É claro que ela já sonhou em se casar um dia. Não estava nos planos ser vergonha pra família. Cada um que passou levou um pouco da sua vida, e o resto que sobrou ela vende na esquina pra ter o corpo quente. Eu congelei meu coração pra esconder a tristeza, maquiagem, a prova d'água de você.